Oi, pessoal, tudo bem? Hoje nosso tema é reabilitação na artroscopia de manguito rotador. Então, eu vou dar dicas de fisioterapia em casa da primeira à décima semana. Se você conhece alguém que precise, compartilhe o vídeo, tá? Deixa seu like e se inscreva no canal. Vamos lá? Dica importante para quem acabou de fazer uma cirurgia é diminuir a inflamação no local, tá? Evitar que você venha a ter aderências da cirurgia e manter a sua amplitude de movimento. Então, gelo, ele é anti-inflamatório, ótimo e potente anti-inflamatório, que muita gente não dá valor. É legal você ter uma bolsinha dessa aqui, põe uma forminha ou duas de gelo dentro e tenta cobrir toda a articulação, tá? Tem gente que compra aquelas bolsinhas de gel, não é a mesma coisa, porque ela pega só um pedaço, ela não acomoda em toda a articulação. O ideal é essa bolsa, que ela acomoda toda a articulação, e você tem a possibilidade de prender ela com uma toalha, com uma fita. Existem até faixas próprias para isso, tá? Eu vou deixar o link aí na descrição para vocês verem onde tem esses produtos, tá bom? Alongamento da região cervical, que é uma musculatura que fica muito tensa no pós-operatório, tá? Como a pessoa fica com a tipóia, braço apoiado na tipóia, esses músculos do pescoço ficam muito tensos. Então é legal você alongar a região do pescoço, ok? Então, alongando, já girando o pescoço para o lado, você já está alongando e relaxando toda a musculatura de trapézio da cervical, tá? Mantém 30 segundos e volta. E faça do outro lado, tá? 30 segundos e volta para baixo. 30 segundos, relaxa. Para trás. 30 segundos e volta. O ideal é você fazer pelo menos 3 vezes cada posição, tá? Então, 3 vezes de 30 segundos para cada lado. Tá? Para cima e para baixo e para os lados, tentando alongar essa musculatura da região cervical, ok? Você também com o braço na tipóia, abrir e fechar as mãos, tá? Porque como o braço está muito imobilizado, você tem que movimentar um pouco os músculos para favorecer a sua circulação e evitar que você venha a ter edemas, tá? O braço geralmente fica edemaciado por causa da imobilização. Então, movimenta as suas mãos, tá? Fechando e abrindo os dedos, que você vai favorecer a circulação e ainda fortalece um pouco dos músculos do antebraço, ok? Outro movimento é você fazer, ó, girar o punho, fazer pronação, supinação, tá? Também vai favorecer a fortalecimento da musculatura de antebraço. Pessoal, na posição deitada, você vai estar com o braço aqui na tipo. Você pode tirar a tipóia para fazer esse movimento, tá? Você vai com essa mão sadia apoiar o seu cotovelo. Esse braço vai estar um pouco flexionado e você vai com essa mão levantar um pouco o seu ombro. Tenta colocar até 90 graus e descer, tá? Sem fazer força nesse ombro. A força é com o braço sadio, ok? Dobra e estica, ok? Movimento, tá? Isso eu tô falando de 0 a 3 semanas de cirurgia. Você pode colocar uma almofadinha entre o seu corpo e o seu braço para fazer uma leve abertura, ok? Você vai segurar um cabo de vassoura, eu tô segurando aqui um controle. Esta mão vira para mim, tá? Desse lado, e esta ao contrário. Então, o braço sadio vai fazer uma leve rotação externa, tá? Você vai empurrar com esse braço e voltar fazendo uma rotação interna. Apenas 30 graus nessas 3 primeiras semanas, tá? Então, é um movimento bem sutil de rotação externa e rotação interna. Você pode fazer 3 séries de 10, tá? Esses exercícios. Da primeira à terceira semana, ok? Pessoal, a partir da quarta semana, a gente vai conseguir fazer um pouco mais de movimento. Você já vai provavelmente ter tirado a tipóia, tá? Tudo depende da evolução da sua cirurgia.
Então, a gente quer ganhar ADM desse braço, amplitude de movimento, né? Você vai juntar as mãos, tenta esticar o braço até onde você consegue. Você vai sempre respeitar o seu limiar de dor. E o intuito é você levar o braço para cima e voltar e baixar. Então, sobe, leva os dois juntos. O braço saudável é o que faz força, tá? Ele vai ajudar você a levar o outro ombro para cima, pra gente ganhar essa amplitude de movimento, ok? Então, sempre de maneira leve, respeitando o seu limiar de dor, mas com o progredir dos dias, você vai tentando forçar um pouco mais para você conseguir ganhar essa amplitude, porque o braço provavelmente vai estar rígido, tá? Se você faz as 3 semanas, as primeiras semanas, os exercícios que eu estou te passando, você consegue diminuir essa aderência, tá? Que fica na região do ombro depois da cirurgia. Então, vamos já fazer desde o começo, para você, quando chegar na 4ª semana, você já consegue fazer esse movimento e ganhar mais amplitude com mais facilidade, tá bom? Aqui na posição sentado, você pode usar um bastão, tá? Você vai segurar essa palma da mão, que é o ombro operado, virada para você, e essa você pode até segurar na lateral. E o que que esse braço bom vai empurrar o outro, fazendo uma rotação externa, e puxar, fazendo uma rotação interna, tá? 3 séries de 10, esse movimento, você vai abrir o máximo que você consegue e fechar o máximo que você consegue. O intuito é ganhar a amplitude de rotação interna e externa, tá bom? Outro exercício na fase de 4 a 6 semanas, você vai apoiar esta mão do braço operado no peito e vai levando até a altura do outro ombro, tá? Ganhando esse alongamento e essa amplitude de ombro. Volta devagar até a posição inicial e sobe, tá? 3 séries de 10 e relaxa. Então, em pé, você apoia o seu corpo em um móvel que você tem em casa. Aqui eu tô com um pezinho de 1 quilo, você pode pegar meio quilo, 1 quilo que você tiver em casa. E a gente vai fazer um pêndulo, tá? Movimento leve pra frente e pra trás. 3 séries de 10. E movimento circular também. 3 séries de 10. Ok? O intuito é soltar a sua articulação, diminuir a aderência e fica mais fácil de você conseguir movimentar o ombro. Okay? Incluindo também de 4 a 6 semanas, vamos continuar fortalecendo os músculos do antebraço, tá? Aqui eu apoiei 3 almofadas para apoiar o braço que está operado. Eu deixei só o punho para fora da almofada, com um pezinho de 1 quilo, flexão e extensão de punho, 3 séries de 10, tá? Outra coisa, aquele de abrir e fechar as mãos, fechar os dedos, para favorecer a sua circulação, tá? E, tirando aqui um pouquinho da almofada, você pode apoiar numa almofada um pouco mais baixa, com o mesmo pezinho de 1 quilo. Dobra, estica até 90. Dobra, estica. É um exercício leve, tá? Não vai provocar nenhum dano à cirurgia. Você pode fazer com segurança 3 séries de 10. Tá? Isso de 4 a 6 semanas de cirurgia pós-cirúrgico. Pessoal, de 7 a 8 semanas, a gente já consegue ganhar mais amplitude de movimento. Você vai colocar a sua mão na parede e vai elevando o braço até a altura que você consegue, tá? Vai subindo devagar e descendo devagar, tá? Vai fazer esse movimento também em 3 séries de 10. Essas repetições são importantes para você ganhar a amplitude e também conseguir manter um pouco da sua força muscular, tá bom? Então, sobe e desce devagar, 3 séries de 10. Outro movimento é a amplitude de abdução. Então, com a ajuda de um bastão, você vai segurar bem na pontinha com o braço operado, tá? E com este você vai empurrar
abrindo o braço operado. Vai até o seu limite, volta devagar, 3 séries de 10, tá? Esse é super importante para ganhar amplitude de abdução. Então, se você consegue ir além da articulação do ombro, você pode ir. Tudo vai depender da sua reabilitação, de como está no momento, tá? O intuito é chegar aqui em cima, tá? E aí você vai no seu limite, sempre tentando forçar um pouquinho mais para ganhar mais amplitude, ok? 3 séries de 10. Aqui, movimento de rotação externa e rotação interna. Eu coloquei uma almofadinha bem leve para fazer uma pequena abertura de ombro, tá? E aí, este braço vai empurrar. Esse aqui você tem que pegar por baixo. Fica mais fácil o movimento, tá? Você vai empurrar o máximo que consegue e puxar também. Então, rotação interna, rotação externa de ombro, ok? Tenta deixar sempre a coluna bem reta e movimentar só o ombro, ok? Para dentro e para fora. Também 3 séries de 10 esse exercício, tá aqui? Agora a gente vai fazer um exercício com o bastão, tentando movimentar, fazer esse movimento, tá? Nas costas. Então, com o bastão você segura o braço sadio, segura, apoia essa mão embaixo, e aí com o braço sadio você vai puxar o bastão e descer, tá? Sobe e desce, ok? 3 de 10. Pessoal, a partir da 8ª semana, a gente vai começar a fortalecer mais, tá? Os músculos do braço. Então, ó, um importante para você fazer é fortalecer o bíceps, dobrando, esticando o braço, tá? Você pode usar um peso já de 1 kg, se você conseguir, dependendo da sua evolução, 2 kg. Você vai ver como vai estar a sua evolução para determinar isso, ok? Então, 3 séries de 10 de flexão e extensão. E aí, temos que fortalecer o tríceps. Essa posição aqui, ó, você vai levar a mão na cintura, deixa o cotovelo perto do seu corpo, estica e volta. Esse vamos fortalecer o tríceps, tá? 3 séries de 10. Outro exercício, abdução. Abre e fecha com peso de 1 kg. 3 séries de 10, tá? E o outro é rotação externa, rotação interna, ok? 3 séries de 10, todos esses exercícios. Ok, pessoal? É isso aí.